Oi, pessoal. Bom dia. Bom com vocês? Então, gente, vocês devem estar pensando assim: gente, esse garoto sumiu faz mais de 3, 4 meses e não deu satisfação nenhuma. Gente, sumiu porque durante esse tempo, tudo aconteceu na minha vida. Tudo. Tipo assim, tudo. Assim que eu parei de postar os vídeos, é porque eu reformei em casa. Não sei, foi aquela reforma, assim, foi uma reforma simples, entendeu? Terminei curso, terminei estágio, terminei escola, tive formatura das duas. Eu até poderia ter feito vlog, mas, gente, você sabe que mudança, porque pra eu reformar minha casa, eu tive que me mudar. Então, você sabe que mudança, ela cansa a gente, ela deixa a gente cair a cabeça virada pra baixo. A casa fica, porque não era nossa, era aluguel, a gente ia ficar lá um mês e 5 dias, um mês e 10 dias. Então, não dava pra gente eu tá gravando vídeo, até porque eu não tinha tempo, porque pra ter uma ideia, eu estudo aonde eu moro. Eu estudo que dá pra eu ir de bicicleta. Eu pegava 6 horas na escola, eu saía 5 para 6, 10 para 6 na escola. Bicicleta era 10 minutinhos e eu tava na escola. Da onde eu morava, da onde eu tava, era tipo 15 minutos de ônibus. Ônibus, então não dava pra eu ir de bicicleta, tinha que pegar ônibus, eu tinha que sair de casa muito mais cedo do que eu precisava. No caso, eu estudava à noite, né? Então era horrível. Entendeu? Então eu não tinha tempo pra gravar vídeo, não tinha tempo. Nossa, meu cabelo tá horrível, porque eu fico aí a massa, porque aqui tá aí daquela coisa loura e aqui tá o virgem, mas enfim. Então eu não tinha tempo quase nenhum de gravar vídeo, de produzir, porque a gente primeiro tem que produzir, né? A gente tem que fazer um roteirinho mais ou menos como que vai fazer. Eu não conseguia nem pensar, gente. Eu tava numa loucura, eu estudava o dia inteiro. Pra passar na escola, até graças a Deus, isso não foi tão difícil, porque eu no final fui mais meio que desleixando, até porque eu tava com as notas bem boas no início, então não fiquei me preocupando, mas mesmo assim, né, a gente não quer passar na média, a gente quer passar por cima de 7 pra cima, né? Mas voltei, quero voltar com tudo, tá? Até porque eu tô sentindo falta, até que esse ano vai ser um ano bem produtivo em todos os aspectos, tá? Esse ano tem que ser um ano da mudança pra mim e pra você. Eu só não posso demorar muito, já são 6h20, vai dar 6h20, eu tenho que sair. Gente, pra quem não sabe, foi um circuito, tá? Eu vou levar você lá hoje. É o gato aqui da vizinha, tá? Calma aí. Ah, foi um circuito, eu já tô emagrecendo, já perdi alguns. Uns quilinhos não, né? Vamos ver que eu perdi algumas gramas, né? Não sei, vamos ver. Eu percebo quando ele começa a ficar mais aparente. Eu sou meio assim, então tá mais aparente, né? Então agora eu vou me ajeitar, tá? Vou comer alguma coisa. E volto mostrando pra vocês o que eu tô comendo. Gente, eu não tô fazendo dieta, tô fazendo uma reeducação alimentar, que nada mais é que você diminuir as coisas que você comia ou trocar alguns alimentos. Eu não consigo mudar radicalmente as coisas. Tem gente que consegue mudar da água pro vinho. Tipo, ah, igual, tá comendo arroz e feijão hoje, amanhã tá comendo soja e arroz integral. Eu não consigo, entendeu? O lentilha. Não consigo, eu como mesmo, mas eu como o que. Eu como uma quantidade que não vai me fazer mal, entendeu? Até porque nosso corpo precisa de caloria, a gente não tem que mudar radicalmente, então eu penso assim. Docinho, eu como, assim, vamos botar assim. Eu como de segunda, assim, eu não tenho uma regra pra tudo. Geralmente eu como quando me dá vontade, então eu marco o dia, ó, vamos lá, comendo uma quarta-feira, então só vou comer alguma coisinha assim lá na outra quarta-feira de novo. Ontem eu comi sacolé, um sacolé e meio, porque eu comi um na parte da tarde e um meiozinho à noite. Eu comia três, se deixasse, entendeu? Porque aqui é baratinho, minha mãe compra sempre 10, 15, para chegar lá, eu comia três, quatro.
pra quem tá comendo 1,5 da hora. Então eu tô diminuindo agora, só vou comer agora só alguma coisa só na outra quarta-feira, entendeu? Ainda mais que eu tenho festa esse mês, tem um monte de festa. Então, você vai sempre ter alguma coisa pra eu gravar, tá? Até porque o canal tá tão, né, caidinho, mas tá bom, mas vai crescendo, se Deus quiser. Então é isso, gente. Agora eu vou me ajeitar aqui, vou comer alguma coisa que já tá até passando da minha hora já. São 6h20, eu meti aqui, vai passar 6h45. Eu tenho, acho que 20 segundos, 15 minutos mais ou menos, entendeu? Então, até daqui a pouco. Gente, então, eu vou usar essa roupa aqui, tá? É uma bermuda de tactel, tá? Normalmente eu tenho duas dessas aqui iguais. Eu gosto muito desse tecido e dessa estampa também. E essa blusinha aqui, essa regata, tá? Eu vario muito, sabe? Eu não tenho, tem gente que tem umas roupas certinhas já pra eu, não. Eu uso aqui fazendo meu guarda-roupa aqui. Acho que dá pra mim, tá? E ela é maravilhosa. Eu até gosto bastante dela. E ela é dessa marca aqui, ó. Ela é bem boa, tá? Eu adoro a blusa de tecido de algodão. E pra mim é maravilhosa. Gente, então, eu levo essa bolsinha aqui da FM Dia que eu ganhei do curso. Que tava tendo uma promoção lá no meu curso. Um sorteio, né? E da melhor frase, no caso, né? Era mais por merecimento. E eu fiz a melhor frase, né? Levo nela. Uma toalha pra lá botar lá no chão, que é o penúltimo exercício que a gente faz no chão. Também levo pra secar meu rosto. E levo a garrafinha d'água e minha chave. Isso quando eu levo isso. Mas eu levo geralmente só isso, só nela. Porque eu não gosto de levar muita coisa pra treino, não, entendeu? Até porque ela é 1 horinha só, 1h10 no máximo. Então eu geralmente levo as mesmas coisas, tá? Essa aqui eu separei próprio pro treino, por quê? Lá eu boto no chão. Então, eu não posso estar botando ela em lugar específico ou limpando demais, até porque lá é grama, então não vale a pena ficar coisando. Mas assim, aí as pontinhas eu tenho que estar limpinha, né? Eu uso pra secar o rosto, até porque eu gosto de suar. Eu odeio ficar secando o suor porque eu acho que eu não tô perdendo. Não sei se funciona assim. Aí eu enfio aqui dentro, de qualquer jeito, né? Fechado por último, aí eu vou. E olha, ela é bem prática, entendeu? Você fecha aqui assim, calma aí. Pronto, aí eu boto ela de ladinho. Você pode abrir, mas eu gosto de botar de ladinho. Entendeu? E é isso. Aí agora eu vou deixar aqui. Vou mostrar pra vocês também minha garrafinha. Que lindinha ela. Aqui. Meu pai tinha comprado pra mim. Olha, ela é bem grande. Meu palmo na minha mão. Ela é quase um palmo na minha mão. Tinha comprado ela pra. Meu pai tinha comprado ela pra mim há uns 6 meses atrás, vamos dizer assim. E eu não usei. Aí ele pegou pra botar negócio de ração de periquito. Vocês acreditam nisso? E durante esse tempo eu vi aqui e tava lá. Como é ração de periquito é limpinho, eu fui lá, lavei bem, deixei de molho de um dia pro outro e tô usando ela, gente. Nossa, tô adorando. E cabe muita água. Aqui deve ter quase de um litro e meio, entendeu? Eu amo essa garrafinha, meu xodó. Gente, então, o meu café da manhã é esse aqui. Uma banana, tá? Deixa eu focar. Uma banana, um pão com queijo, tá? Gente, esse queijo aqui, ele é caseiro. Ele é um queijo manteiga, tá? Ele é muito bom, ele é muito prático. Você não precisa passar manteiga em nada. Você só bota ele e já age como manteiga e queijo. E além de tudo, ele não é gorduroso. E é feito em casa. Mesmo se fosse um pouquinho mais gorduroso, ele fala, você ainda daria pra comer porque ele não tem corante, não tem aquele negócio que mantém ele mais tempo. Eu vou pôr aqui embaixo, tá? Quando eu lembrar. Então ele é bem mais saudável do que você comprando. Então ele é mais barato, ele rende e é muito prático para você fazer numa chapeira assim, nessa que eu faço, ou no fogão, ou até ele gelado mesmo, tá? Eu amo, amo. E um Danone pra coisa. Geralmente eu tomo café e não tomo Danone, geralmente. Mas hoje eu não tô a fim de tomar café. Já é o terceiro dia que eu não tô a fim de tomar café. Eu como Danone com pão, acho como combinação maravilhosa da banana. E ainda levo mais uma fruta pra eu ir comendo no caminho até o treino. Que eu ainda caminho umas meia horinha. E se vocês quiserem que eu poste a receita do queijo no canal,
eu posso postar, fazer um videozinho e postar pra vocês verem como é que é. É só você botar aí nos comentários abaixo. Gente, então, clareou agora um pouquinho, dá pra gente conversar um pouquinho. Então, vai ser um vlog meio conversa, né? Vamos ver até o final do vlog, né? Até porque eu nunca sei o que vai acontecer até o final, né? Mas vamos lá. Vocês devem estar assim, gente, mas como que foi o curso? Como que foi? Desculpa, quanto tempo durou? Como foi sua formatura e tal? Gente, tudo que tem um vídeo sobre isso, eu faço aqui no canal, contando como que foi, posto foto, até tenho bastante foto pra postar. Eu faço um resumo, geralmente, como que foi meu curso, minha trajetória. Posto bastante foto, é porque eu tenho muita foto do quando tava no curso, como foi a formatura, as matérias, se eu estudei muito pra uma, mais do que pra outra, se eu fiquei de independência alguma. Vou falar tudo pra vocês aqui, gente, é tudo certinho, bonitinho. E esse ano, como eu falei, vai ser um ano produtivo. Não posso falar agora, até porque a gente deixa, né, na mão de Deus. Então, se for da vontade dele, vai ser da vontade dele. Gente, eu tô rindo, tenho que ser produtiva. Tá horrível, mas enfim, vamos continuar. Então, eu vou contar como foi também da escola. Da escola vocês vão rir, tá? Porque foi terrível da escola. Geralmente escola a gente é mais bagunça, né? Geralmente o curso é mais certinho. Mas, gente, o da escola foi terrível, a formatura. No terrível não no lado ruim, tá? No lado bom, tipo assim, muita zoeira. Eu já vou dando spoilers aqui já. Então, vocês quiserem que eu comento aqui pra vocês no vlog, não faço um vídeo especialmente pra isso, pra vocês, tá? Se vocês quiserem também, eu vou mostrar mais ou menos a minha rotina do dia a dia. Eu vou tentar hoje mostrar, né? Até porque meu dia de férias não é tão produtivo. E é isso aí, meus amores. Agora eu vou me arrumar. Deixa eu ver que eles são. 37, minha tia vai passar esse aqui, 5h45. Eu já comi. E é isso, eu vou só me arrumar agora. Beijo. Acabado aqui, porque acabei o treino, ui, e tô morto. Olha isso aqui, ó, água dentro da água. Vou puxar um pouquinho lá pra vocês. Na minha cama, gente, não lavei o cabelo, por incrível que pareça, e já todo molhado um pouco, não secou. Gente, parece que eu lavei o cabelo, não entendo isso do meu cabelo. Quando eu lavo, ele não fica tão bonito assim, ó. Maravilhoso, tá sujo pra caramba. Gente, então, o treino lá, vou ter aqui mais ou menos pra vocês. Nossa, ficou muito bom, eu só com o lado do cabelo. Não, tá pior, fica assim, os dois. Isso também não ajuda, mas enfim, o treino lá. Ele é basicamente, assim, é como se fosse um circuito de jogador de futebol. Tem várias estações, vamos dizer assim, tem, você bota a câmera de uma bicicleta assim, já viu? Aquele negócio que fica na roda, e puxa pra frente e começa a correr, tem pular, saltar, tem muita coisa legal, sabe? Eu vou tentar por aqui, lá, eu não tenho ninguém pra eu gravar, então, até porque lá todo mundo faz, é raro quem fica fora assim, geralmente. Eu vou ver se eu peço pra alguém na próxima vez gravar melhor. Mas aí, antes vocês viram aí que foi mais ou menos legalzinho, entendeu? Mas, não para por aqui, entendeu? Gente, eu já recebi tanto elogio que mereci, eu tô muito feliz, muito satisfeito. E é muito bom, sabe? Muito bom mesmo. E é isso, gente. Agora vamos seguir o vlog aí. Eu vou sair, não sei. Eu tenho que comprar algumas coisas que eu vou começar um negócio aí, que no outro vlog eu vou falar. E aí, gente, que de gravar vlog. Ai, que bom, tô de volta nesse canal maravilhoso. Beijo. Então até daqui a pouquinho. Mãe só. Oi, meus amores, voltei aqui, tá?
Pra verdade com vocês, o vlog foi esse. Não ficou muito legal, mas eu vim aqui mais pra. Esse vlog foi mais pra comunicar a vocês que o canal já tá vivo. Eu vim comunicar o porquê que aconteceu. Eu dormi muito. Eu fui dormir mais ou menos umas 10 horas e acordei era 2h30. Agora são 5 horas que eu tô acordando até agora. E, gente, caso vocês queiram um vídeo de eu falando como foi minha formatura da escola, como foi minha formatura do técnico, como foi o curso, eu falo isso pra vocês, sabe? Como tá sendo pós de um estudante de técnico de enfermagem. Eu conto tudo pra vocês, tudo, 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 tudo. Tá vendo também? Tô pra vir vídeos aí novos, tá? Então fiquem ligados aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, me segue lá no Instagram que eu vou estar postando aqui, tá bom? Em algum lugar aqui da tela ou aqui na descrição do vídeo. Tem também um outro Instagram que eu criei, que eu tô puxando coisas fitness, sabe, assim, por conta do circuito. Isso me dá mais motivação de estar fazendo coisas. Dei uma paradinha agora, mas eu vou voltar agora, como é início do mês, vai voltar bastante coisa. Eu vou voltar com bastante receitinha lá no Instagram. E se quiserem também eu faço o vídeo do queijo aqui também, que eu acho que vocês vão gostar pra caramba, que não é tão gorduroso, você pode comer assim, tá bom? Então olha, um beijo. Olha só, foi mesmo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.